Pô, velho, agora vai ser bom, vou andar de jet ski. Vou andar de pé e não vou matar ninguém. É só o helicóptero dar um toque na água e já explode, né? É, o avião devia ser. O avião deveria entrar na água e sair, pô. Nada a ver, né, pai? Entrar dentro da água e sair, Mizinho? Essa porra aqui é um submarino, né? É. Tá dentro e na área pra sair, pô. É, que bom, eu tô cansando. Eu tô aqui. Vou dar um pulinho pra você me ver. Tô vendo um barco hostil logo oeste da sua posição. Cadê você, biscoito? Tô acompanhando. Vem. Você passou tão rápido que não deu nem pra colar. Ai, morri. Será? Vai, filho, uma égua. É, só dá resgate de fubango esse, viu? Carrega na égua. Acabamos de perder o controle do objetivo Delta. Foi um helicóptero hostil a leste da sua localização. Eu tô de quê? Ai, eu tô de coisa, é? Ah, rapaz, peraí. Deixa eu dar um biscoitinho pra ele. Tem um barco hostil mais a oeste da sua posição. Ai, filha da égua, ai. Ai, miserável. Tem gente lá, viu? Ah, acabou o barco. Ô filho, aí já tá arrumado já pra dar a Isaquinho, é. Ai, quem tá me batendo? Ai. Foi ele mesmo. Não, engenheiro. Entrou ali naquela. Hein? Olha a cara. É. Carinha, carícola. Objetivo alfa vai ser neutralizado. Tá tudo ruim aqui, velho. Sua localização parece haver um helicóptero. Cadê você, coisa ruim? Ao sul da sua Não. Estou vendo uma metralhadora hostil ao sul da sua posição. Aí, Tomão. Na frente, gente. Navio, barco aí, tio. Aí, Tomão. Tô aqui em B. Neutralizando os objetivos. Vamos pegar. Ai, caralho. Tem beta. Porra, hein? Deixa eu ver. Objetivo alfa foi tomado. Aí, irmão. Cadê? Eu quero entrar onde vocês estão aí, pô. Você tá onde? Pô,
Pô, velho, sei lá onde você tá. Eu tô queimando. Caralho, puta merda, velho. Pô, o cara atolou o barco, velho, pai, que demente. É, essa camisa é esquisitinha. Aguenta aí, preciso de uma carona. Barco. Cuidado. Eu queria ficar junto aí com você, mas você não me diz onde vocês estão, fica difícil, né? Tá no rilo. Sim, e eu vou ficar fazendo o quê? Me diga aí, me explica aí. Matar a gente. Queimou. Tô tentando reparar, mas tá dando não, velho. Eu tô em corre, viu? Ai. Errou. Oi! O objetivo alfa está neutralizado. Tá ficando. Ai, isso é desgrama. Ô, velho, tô aqui todo estrufado, velho. E agora? Médico! Ao norte da sua localização, parece haver um helicóptero. Ô, velho, que arma fuleira que eu tô aqui? Está sob nosso controle. Deixa eu reparar. Ah, beleza. Objetivo Delta está neutralizado. Ai! Avistei uma metralhadora hostil. Caralho, ficou boa, pô. Ficou enorme, não? Último homem do peloitão. Que arma fubanga é essa, rapaz? Muito bem. Um hilo! Eu vou voar. Eu tô voando. Não, venha não. Ai, tô dentro da água. Acabamos de perder o objetivo dela. Moral. Eu tô querendo um barquinho, velho. Não libera essa porra? Vai pegar nosso barquinho, velho. Oxê, como foi isso aqui, velho? O negócio tava aparecendo pra... Minha arma só tá dando um tiro agora. Por que ela não tá mais dando dois tiros? Ah, tá. Valeu. Tô chegando aí, irmão. Ai. Tá na ilha, não tá não? Rapaz, esse lave tá miserável, velho. É agora. É agora. Inimigo avistado. Atirem pra derrubar. Beleza. Avistei um barco hostil logo a oeste da sua posição. Metralha esporra. Acabamos de neutralizar o objetivo alfa. Ah, entrou não, foi? Adivinha.
Rapaz, tô nojento, viu? Ai, caralho. Bem que vocês poderiam dar lá da sua graça. Eu tô no bar. Aí já foi logo dizendo onde é que tava. Tô perguntando? Sim, você quer que eu vá pra aí como se eu tô no bar? Ai, caralho. Cadê você, porra? Cabeça do satanico. Entre só. Caralho, repare. O Delta foi neutralizado. Puta merda. Já era. Repare aí. Pare! Eu acho que reparo ali no F4. Tem um helicóptero inimigo a oeste da sua posição. Pronto, na frente. Acabamos de perder o objetivo, Charlie. Pô, velho, tô aqui sozinho. Pô, ai, tô tomando tiro. Legal, porque... Estou vendo uma metralhadora hostil logo a leste da sua localização. Não posso perder a... Pra onde agora? Olha o lado na frente. Agora sim! Alguém acreditou na minha pilotagem. Eita, mamãe! Tem um hero indo pra aí, Irmão hero. Hilo à direita. Ok. Calasqueira. Ai, menina de combate. Faça edinho de Jandi. Caí. Por quê? Não tinha ninguém. O objetivo Charlie foi neutralizado. Tô vendo o machinho, não vou chamar. Morreu. Peraí, eu tô aqui, me vem pegar aqui. Onde? Eu tô aqui no meio do mar. Tá onde? É pra trás aí, aqui. É, não me atropele não. Suba. Vambora. Assim. Objetivo Charlie acaba de ser tomado. Caralho. Atenção, não, vamos pegar aqui. O Echo está neutralizado. Seguem aí, ó. Você, biscoito, só pega aí o outro lado aí, viu? Aqui não pega nada, hein? É nosso. Bravo, estamos pegando alto. Voltar longe ali? Quer matar ele? É, vem o cara nosso encontro aí, olha lá. Saiu do meu alcance. Cadê? Ao sul da sua localização, parece haver um sniper inimigo. É bem ele, ó. Vai aparecer. Aí tá por trás do barcão lá. Vai pegar a bandeira. Vou pegar ele lá, né? Vou voltar lá, velho. Olha aí. Olha, cara. Olha. Tá cantando aí, viu? Oi. Ai, desgrama. Se fodeu. É, né? Pega ele. Ó. Ai, cara, na frente. Merda, velho. Pô, velho, eu atirei bastante nele, bicho. Porra, velho. Tem uma barca aí, pô. Tem um bote. Você tá pilotando? Justo. Na frente. É, tô pilotando já. Atrás do gão. 7, não, 7 horas começa a me arrumar, sai às 7h30. 8 horas, é 8 horas que a gente vai chegar lá, não, a gente não vai ficar.
Avistei um antiaéreo hostil logo oeste da sua posição. Pronto, Rafa, você quer ir de quê? Você pegou o quê? Beleza. Não peguei nada, não. Tô a pé, então. Tô vivendo. Acabamos de perder. Vou de helicóptero. É. Ai, caralho. Alguém pode ser marcado como alvo prioritário pelo comandante inimigo. Ai, caralho, morri. Eu vi o cara que ele matou, velho. Nossa, tem um admirador no estilo alerta da sua... Os caras são ruins demais, bicho. Opa aí, velho. Pô, velho, tem que não tá nem atirando, bicho. Volta. Tô reparando, tô tentando reparar aqui. Não, repara que eu não vou cair, não. Repara que eu não vou cair. Objetivo alto. Azorra. Vai, mata o cara. Pula. Bora, repara, meu filho. Repara. Repara que eu disse que eu não ia cair. Não. Objetivo F está sobre nós. Não tô nada, só tem eu e tu não aqui, eu só posso reparar. Seu veículo está danificado, preciso de um mecânico. Eu disse que eu não ia cair, não caí, eita mamãe. Atenção, objetivo alvo acaba de ser perdido. Ah, tu tá falando o que, Missy? Vai, tô indo pro lugar onde tem gente pra matar. Aí, ó. Pensei que você ia pra Echo, velho. Na Echo tá é nosso, pô. Não, é não. É não? Não. A gente vai. Nós fumo. Ai, caralho. Echo. Tem um barco inimigo a oeste da sua posição. Alguém tirando na gente. Barquinho. O poste é atingido, vai de... Tem alguém tirando a gente aí, mesmo. Cuidado. Não deixa muito não. Vai ficar até ligado. Ah. Poste atingido, vai de... Quem é que tinha essa porra? Ai, caralho, ai. Ó, vou pegar essa bandeira. Peguei a bandeirinha. Você morreu porque você soltou. Com medo. Eu não soltei não, tava na metralhadora. Você saltou, como é que foi que você foi? Eu não soltei não, tava na metralhadora, tava dentro, porra. Esquira aí, lasqueira. Ah, o helicóptero ficou dentro da água. Eita lasqueira, viu, navio? Ai, meu pai. Oh, miséria. Porra, ai caralho. Esse cara tá fazendo, o cara vai alagar. Não. Ai, velho, que cara inútil da porra, velho. Pilotei muito aí. Rapaz, tá com algum bug aqui que não aparece esse navio maior pra mim, velho. Eu tô vendo ele aqui. Objetivo Charlie está neutralizado. Não, é o navio maior não, tô falando o barquinho. Tem dois barquinhos, tem o leve e tem mais pesado. Acabamos de tomar controle do objetivo Charlie. Putz, mano. Ai. Tem um negócio focado aí, velho. O objetivo é essa, acaba de ser perdido. É, essa porra não tá dando na antiaérea, não. Ai, caralho. Travou.
Tomamos o objetivo. Cara, esse pessoal tá com o meu lá. Os caras estão com dois avisos, velho. Merda! Reais de inimigo avistado, contando infantaria. Eu sou mato 4. Esse turno é muito ruim de barco, velho. Mate pro. Cacete, velho. Porra, essa já se morrendo. Faça exige, faça. Avistei um barco de vibrando ao norte de onde você tá. Vocês estão onde, velho? Tá onde? Oi? Não, Davi que pegou. É, Davi que pegou. Quero nascer aí mesmo. Aí mesmo que eu vou pegar dois gostosos agora. Poxa! Interessante. Dá uma bola de novo, que eu sou gaiato. Ai, caralho. Ai, caralho. Tá onde? Dá pra tomar esse sinal, não. Ai. Virou. Direita. Tá. Perdemos o controle do objetivo, Charlie. Ah, ele não gosta de mim. Vou reparar. Repara. Eu tô sem visão, viu, biscoito?